Olha aí. Exato momento que a polícia sobe agora para poder retirar todas as barracas da esplanada dos ministérios. Todas. Todas. Olha, todo mundo aí no desespero, montando tudo para poder sair. Tá aí, ó. Esses caminhões tudo aqui agora vai ter que sair, ó. Esplanado tudo. Tem um mandato assinado por um juiz, um promotor público no local. Sabe o que esse cidadão falou? Que era lá dentro da base. É, mesmo o pessoal lá que eu vou fazer aqui, ó, vou fazer a linha aqui, ó. Olha a linha. Olha aí. Olha só.